Rasgado, velho. Aqui é assim, galera. Pra fazer um vídeo tem que trocar de gaiola, viu? Hoje é 27 de novembro. Está com 8 dias que eu vim dar uma campeada. Olha aí, galera. Passando a cabeça aí. 27 de novembro. Rasgado na pegada. Rasgado na pegada, viu? Coisa aqui que pegou no peito do galo. Tem que trocar de gaiola porque os galos estão trabalhados demais. Abre o bico, vá. Abre o bico. Abre o bico, vá. Abre o bico, rapaz. Abre o bico. Rasgado na pegada, galera. É pra todos os grupos. Abre o bico. Travou os pés. Tá com 8 dias, galera. Que eu minha campeada tô trazendo hoje o rasgado velho. Troquei de galo, que os galos aqui estão ferrados demais. Pegou até a cabeça do galo. Hoje, 27 de novembro. Rasgado na pegada aqui, viu? Rasgado na pegada. Vai pro grupo dos taboqueiros. É, quem cria ruim é nós. Bora, bora! 8 dias hoje que eu vim, ó. Vai pro amigo Ureão. Ureão peça ruim, tá ali. É isso aí, galera. Vai pra todos os grupos que participam. É, criadores do Nordeste. Isso aqui é o rasgado, viu? Ele tá pouco.